Vai, minha tristeza, e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, Olá, amigos de porque eu não Sorocaba. posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Mas se ela voltar, se ela voltar, que coisa linda, que coisa louca. Pois há menos peixinhos a nadar no mar do que os beijinhos que eu darei na sua boca. Dentro dos meus braços, os abraços hão de ser milhões de abraços, apertado assim, colado assim. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a essa homenagem ao Zuza, Homem de Melo. Hoje a nossa convidada especial é a sua mulher, Cecília Lobo, que muito me honra com a sua presença. Cecília, seja muito bem-vinda. Nós somos amigos há vários anos. Muitos anos. E, na verdade, eu não sei se você se lembra, Cecília, mas a primeira vez que a gente se conheceu foi sem querer no saguão do Teatro Municipal de Sorocaba, que eu estava produzindo um show da Utilenca, e de repente eu saio para o saguão e dou de cara com vocês dois, vocês usa. Naturalmente eu reconheci, fui falar com vocês. E a primeira coisa que o Zuza virou para mim, ele falou: "Ai, que bom! Finalmente, eu mesmo queria conhecer quem é esse maluco que está produzindo o Utilenca em Sorocaba." Acho que até hoje a cidade não sabe quem é o Utilenca. E vocês vieram de São Paulo para ser o Utilenca aqui. Assim a gente começou o nosso relacionamento. Bem-vinda. Muito obrigada. Boa noite para você e para todos. A nossa pequena, nossa singela homenagem a esse imenso personagem da cultura brasileira, a esse nosso amigo de muitos anos, Zuza Homem de Melo. Cecília. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu me lembro como se fosse hoje esse dia da Utilenca. Nós tínhamos casa em Indaiatuba. E nós sabíamos que ela ia estar cantando em Sorocaba, mas a gente não se conhecia ainda, eu, Sim, Zuz não. e você. E fomos e compramos nosso ingressinho, e quando a gente se encontrou no saguão, você falou assim: "Vocês compraram o ingresso?" "Eu comprei. Deixa eu ver o lugar de vocês." "Não, não, não, vocês vão para um lugar muito melhor." Eu falei: "Opa, tá ficando bom isso aí." E a partir foi um show maravilhoso da Utilemper, sem dúvida nenhuma. E a partir daí a gente começou não só a nossa amizade, como a trabalhar juntos em vários projetos, né? Uns que deram Nossa. certo, outros que não deram, mas várias vezes. E o Zuza Foram inúmeros. deu. Inúmeros. O Zuza deu muitas aulas em Sorocaba no seu projeto. Muitas, muitas, né? E eu me lembro que, inclusive, eu levei vocês para o camarim da Utilenca, e o Zuza Foi. estava felicíssimo por Nossa! conhecê-la, né? Sendo que o Zuza conheceu as maiores estrelas desse mundo, né? Mas antes de falar sobre isso, Cecília, eu gostaria de apresentar você para quem não te conhece, porque você. Bom, eu vou falar sempre, tudo que eu for falar aqui é tudo de um modo extremamente pessoal. Eu não sou jornalista, eu sou um mero produtor cultural, mas. Cecília, você sempre foi uma produtora de referência, para não Nossa. só para mim, para todo mundo que te conhece. Você. É aquela que hoje durante o dia você me escreveu uma frase
que eu vou até citar para todos, e isso traduz, na verdade, quem é Exília, porque hoje você escreveu para mim assim: o que caracteriza um bom ou um mau produtor é a distância entre a decisão e a ação. É verdade, eu acho isso mesmo. Eu acho isso. E aí. Começou a pensar muito para agir, mas será que vai dar certo? Já não está decidido, então vamos fazer. É, e você sempre foi assim. Então, essa capacidade de articulação, de criação, de rapidez de ação, isso sempre foi uma coisa estimulante demais. Então, mas, Cecília, antes de você ser uma produtora extremamente de referência, você era uma professora, não é Era. verdade? Era. Esta é a tua origem. A minha formação acadêmica é na área da educação, porque eu fiz pedagogia, né? E atuei, sim, como professora, durante uns 6, 7 anos, talvez. Mas eu tinha sempre a cabeça na produção, sempre a cabeça na produção. E lá atrás, em 80, nem lembro, acho que 86, 87. A Monique Gardenberg, que fazia os free jazz, né? E os Carlton Dances, me chamou se eu não queria trabalhar na produção. Eu falei, mas sopa no mel, ai que delícia poder trabalhar com música, com produção, que é o que eu gosto realmente, né? Aí eu já estava mesmo para deixar a minha profissão de professora, mas o engraçado é que eu trabalhando como produtora, eu trabalhei muito próximo da educação novamente. Porque antes de eu fazer produção de palco, eu fiz muito conferências, painéis, mesas redondas, palestras e tudo mais. E o meu maior cliente era uma associação de escolas. Então, o que eu produzia eram congressos internacionais de educação. Então, eu tinha palestrantes da Universidade de Barcelona, da Universidade de Lisboa, vários, vários e vários. E eu adorava isso, adorava. Mas trabalhar com palco, com produção de música, mesmo comecei com a Monique lá atrás. Entendi. Aí Eu depois. achei que você tivesse começado por uma influência do Zusa. Não, Nessa. não, Olha de só. jeito nenhum, não, de jeito nenhum. Apesar de que eu conheci a Monique por conta do Zusa, isso Sim. sem dúvida, entende? Mas era o que eu queria, era fazer produção. E quem faz produção sabe que é difícil pra caramba, mas é uma satisfação tão grande quando abre aquela cortina ou quando começa aquilo que demorou tanto para você construir, né? Sempre com aqueles sobressaltos, vai dar certo, não vai dar certo. E é Eu, muito assim, quem bom. gosta de arte no geral, esses bastidores, é muito difícil, todos nós sabemos. Muito É difícil. árduo que ninguém imagina o quanto é importante a nossa função para que tudo dê É. certo, É né, verdade. para todos, inclusive. Porém, é realmente de uma grande satisfação. Eu. Você sabe que o Bartô, meu filho, assim ele formou-se em artes plásticas, né? E assim que ele se formou, como todos nós, você pega o primeiro serviço que aparece na frente e tudo mais, ele foi ser. Primeiro ele trabalhou na Bienal, na parte de monitoria, não sei o quê, depois ele foi para a produção da Bienal. Eu me lembro dele chegar em casa e falar, mãe. Eu não sei como você aguenta isso. Eu não sei que graça você vê nisso daí, pelo amor de Deus, é muito difícil, é muito sobressaltado tudo, mas é muito gostoso. Eu fico feliz porque, na verdade, a gente sabe que tem muita coisa na produção que também depende muito da índole da pessoa, do ela estar. Ser naturalmente predisposta a isso, né? E não ter medo de problema, né? Porque produção é resolver problema a cada minuto, É verdade, né? Então não pode ter medo de problema, né? Apesar que ultimamente eu tô cansado de tantos problemas neste país. ultimamente está muito difícil, né, Marco? Está muito difícil para a área cultural, está demais, gente. Para todo mundo, não é só cultural, não, Eu para vou todos. deixar um aviso aqui que eu esqueci de dar nessa introdução, mesmo porque eu confesso que fiquei bastante emocionado com esse vídeo que a gente preparou, Ai, não me do fale, você Zusa, quase me fez chorar, pelo amor e aí quando começou eu estava ainda tentando me refazer, deu uma imensa saudade. de Deus. Mas
A todos que estão aqui na sala, se vocês quiserem fazer perguntas durante o nosso bate-papo, durante as exposições, as explicações, as memórias da Ercília, fiquem à vontade. Vocês podem fazer, pedir para liberar o microfone através aqui do chat, e a gente libera o microfone, tá? E aí, mais para metade desse nosso encontro, a gente libera o microfone de todo mundo. A gente só não vai liberar Literalmente. agora para não evitar qualquer tipo de áudios confusos, não é? Então, fiquem à vontade para perguntar qualquer coisa, tá bom? Ercília, então, olha, o Zusa, todos nós sabemos a importância desse homem. Mas eu acho que nem todo mundo sabe que ele conviveu com as maiores estrelas, os personagens mais importantes, mais históricos do jazz, da música popular brasileira. Verdade. E isto é impressionante, isso é uma coisa que é histórico por si só, né? E a gente esquece, as pessoas, e muitas pessoas não sabem, as pessoas às vezes. Eu acho, desculpa. Não, é só para dizer que assim, essa convivência, essa memória que ele tem, devia ser na convivência com ele também uma coisa extremamente rica, né? Eu não sei se ele citava isso, ou se ele, vez ou outra, podia lembrar de algum papo com Louis Armstrong, por exemplo, mas é incrível. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa. Então, já na verdade, eu acho que o grande diferencial do Zuz em relação a seus parceiros de profissão, apesar de que eu acho difícil arranjar um parceiro de profissão que tenha sido tão plural como o Zuza foi, na verdade, né? Porque ele teve diversas atividades diferentes, né? Ele foi escritor, ele foi jurado de festival, ele foi produtor de disco, ele foi produtor de espetáculos, tanta coisa. Foi radialista, que ele adorava ser radialista e tudo mais. Mas o grande diferencial dele, de seus pares, vamos dizer, na música, é a vivência dele, justamente, é o que ele viveu, porque ele teve a sorte já desde a sua formação musical mesmo. Aí eu estou falando já nos Estados Unidos, né? Ele conviveu com as maiores feras possíveis. Quando ele fez a School of Jazz, por exemplo, ele tinha professores do quilate do Ray Brown. E quem conhece sabe de quem eu estou falando, né? Era o baixista daquele pianista canadense, meu Deus do céu. Bom. Ah! O Oscar Peterson. Oscar Peterson, pronto, exatamente. Ele teve como professor Dizzy Gillespie. Ele teve como professor o pianista do MJQ, que esse eu não lembro o nome mesmo não, do Modern Jazz Quartet. Modern Jazz, né? E Jim Hall e só pessoas muito importantes realmente, né? E ele ficou fascinado com aquilo. Aí eu acho que ele acostumou a conviver com gente importante e continuou a vida inteira. Não era gente importante, eram pessoas verdadeiras dentro da música. Isso que Sim. importava para ele, era a verdade dentro da música. Era um... Estão postando aqui no chat que era o John Lewis. John Hughes, isso mesmo. Que O legal, que pianista. bom, isso mesmo. Mas eu, assim, o Zusa tinha uma qualidade que sempre ele era espontâneo nele, que era. Ele também era um que gostava de ouvir a história dos outros, né? Nossa. E ele tinha essa curiosidade. Ele sempre escutava a experiência de uma outra pessoa, nunca de um modo passivo, nunca de um modo, estou, fala logo, acaba logo. Não, ele provocava, ele era passional, ele ria, ele queria saber mais. Isso é uma qualidade, é de uma humildade que não é tão fácil de você encontrar. Mas eu sempre acho que as melhores histórias não é de ninguém mais, a não ser dele próprio,
É verdade. As histórias Então, dele eram as muito histórias dele são sempre incríveis. Então, o livro Música nas Veias mostra isso o tempo bonitas. todo. Pensar que ele conviveu, se a gente falar 10 nomes, eu no 10º nome já desmaio aqui, porque é de uma inveja positiva tremenda. Imagina, Oscar Peterson, ou Louis Armstrong, Nat King Cole, Sandy Júnior, Marlene Dietrich. Isso tudo quando ele fazia para a TV Record, ele fazia o book, ele era bookava esse pessoal para se apresentar aqui, né? E Exato. ele realmente era quem recebia, até por conta da língua e tudo mais, era ele quem recebia, levava para jantar. Então ele conviveu com essa gente, Ele né? era a pessoa certa no momento certo. Aliás, a É pessoa verdade. certíssima, né? No momento certo, Humberto porque Werneck escreveu isso no No, ele fez um prefácio de um dos livros do Zuzi e ele escreveu isso. Impressionante, o Zuzi estava no lugar certo, na hora certa. E foi isso realmente que aconteceu. Teve uma dose bastante grande de sorte também, sem dúvida. claro, não tenha dúvida, mas eu, na convivência com ele, para mim, isso sempre é uma coisa marcante. Essa humildade dele, nós conhecemos, e isso nós sabemos, talvez muitas pessoas dessa sala também conhecem outras pessoas ligadas ao show business, que essa humildade não conhece. Esta humildade não conhece, né? Muito pelo contrário, né? Que também muitas dessas pessoas conviveram com grandes estrelas, mas isso é imposto, assim, com um nariz empinado, que é Não, espontâneo de cada um, claro, né? O isso Zusa Zuzi não não tinha tinha, isso. não, de jeito nenhum, de jeito Muito pelo contrário, essa humildade dele, para mim, era uma coisa sempre extremamente envolvente, né? Você tem uma coisinha assim que eu queria perguntar de modo bem íntimo, junto de todas essas pessoas. Alguma fofoquinha desses astros que já foram e que de repente você sabia e que pode ser falado? Olha, Nós sabemos de bastidores, né? É basicamente é isso. eu As até 32 sei. toalhas. É impressionante como os artistas acham que o que eles pedem, o rooming list deles, que pro backstage, para a salinha deles, né? É impressionante como eles acham que quanto mais eles pedem, vinho não sei de quando, não sei, mais importante eles são, e não é nada disso. Não. O João Gilberto pedia café com leite. Apenas. Só! Não tem toalha branca, não tem nada, nada. É quem é, né? Não Claro. precisa de nada disso. Tom Então, Jobim até também parece que saber. não pedia Não, não pedia nada também. Imagina, pedia nada, né? nada. Eu tenho uma história interessante com o Tom Jobim. Eu estava fazendo, é bastidores, mas não é uma fofoca, mas é uma história interessante. Eu estava fazendo a produção de um show do Tom Jobim. Foi o último show grande dele, que ele fez no Ibirapuera, aqui em São Paulo. E eu que acompanhava o Tom Jobim de baixo para cima, levava, fazia, não sei o que, papá. Quando eu cheguei com o Tom Jobim no Ibirapuera, aquilo estava tão cheio de gente, não dava para entrar. Eu tive que mais ou menos empurrar. Eu tinha uma assistente minha que eu falava, Carol, vai na frente, que eu fazia assim, assim, ia, ia. E quando a gente chegou no camarim dele, ele falou assim: minha filha, será que você não consegue para mim? Assim mesmo que ele falou, você não consegue para mim um gengibrezinho? Eu falei, putz, e agora como é que eu vou sair para achar um gengibrezinho no meio dessa multidão? Aí eu falei assim, ai não, Deus me ajude, vai. Eu falei assim, serve um Halls, Drops Halls. Ele falou, serve minha filha. Eu falei, então tá resolvido. Para mostrar como ele era, ele viu que gengibrezinho aquela hora não ia dar certo, né? Porque ele viu que ele teve que passar por aquele monte de gente lá, não ia rolar, Sim. gengibrezinho não ia rolar. Então, para ele estava bom o Halls também. Que Tem ótimo. muitas histórias, muitas coisinhas boas, viu? O Zuzo conta uma da Marlene Dietrich, não, mas isso Eu quero saber. eu acho que ele conta no No livro livro? Nas Não Veias. me lembro. Eu Eu não tenho sei que se ele procurar aqui. conta, não sei se ele conta que ela estava prontinha.
ser meio feia. Mas ela estava prontinha para se apresentar no palco com vestido, ela usava uns vestidos colantes, né? Lindos, inclusive. Lindo, sempre bem arrumada, como não sei o quê. E que ela ficou com vontade de fazer xixi. E que pegaram um balde, puseram debaixo dela, ela de pé fez xixi no balde. Oh, meu Disse que foi todo mundo estupefato, evidente, mas que ela mesmo, tudo bem, saiu e tudo bem. O que demonstra várias coisas, né? O que prova várias coisas. Mas essa é uma fofoca realmente, mas eu tenho a impressão que ele contou isso com muito mais elegância do que eu, evidentemente, no livro dele, no Música nas Veias. Porque o livro Música nas Veias dele são quatro ensaios e quatro Memórias. memórias, isso. Ou oito ensaios e oito memórias. Isso eu não vou lembrar agora. Mas são ensaios e memórias. Então ele contou muita coisa que aconteceu nos bastidores, sim. São, eu acho que são a parte mais, para mim, uma das mais importantes do personagem Zusa é justamente essa, ele poder dividir com a gente essa experiência, essa aula, porque para mim o tempo todo ele dava aula, sem querer ser professor, sem querer ser professor, né? E por falar em professor, todas as vezes que o Zusa deu aula aqui nesse nosso projeto, que você sabe muito bem que foram várias vezes, Várias, inclusive eu inúmeras. acho que foi a única, o único projeto que teve o encontro dele com Carlinhos Lira nos 60 anos da Bossa Nova, agora, poucos Assim, anos atrás, no palco, no sem dúvida palco, nenhuma, né? sem Os dúvida dois nenhuma. conversando sobre Bossa Foi maravilhoso. Nova, dois amigos, né? Inclusive, Aquilo foi maravilhoso, realmente. foi emocionante, né? Foi Um emocionante. anfiteatro Foi. super lotado, Isso. óbvio. Mas o Zusa, sem a pretensão de querer ensinar a ouvir a música, ele ensinava a ouvir a música. Que é uma coisa que o jazz, quem escuta muito jazz, espontaneamente desenvolve esse talento de ouvir toda a música, né? Não apenas a melodia. E mesmo dentro, e sobretudo dentro da música popular brasileira, a gente precisa ouvir o Zusa, que dava aula de música popular brasileira para a gente. Ensinava sem essa pretensão, ele não queria mostrar, escuta e aprenda a ouvir assim, mas ele, com as aulas e no decorrer das aulas, ele acabava explicando e deixando isso claro. Eu não sei quantas pessoas nós tivemos que, como feedback, me disseram, nos disseram que aprenderam a ouvir mais a música brasileira depois das palestras ou depois de uma palestra do Zusa. Você sabe, Marco, que quando ele estava ainda, a formação dele nos Estados Unidos, primeiro foi um programa, não era uma escola, chamava-se School of Jazz, mas era um programa de 2 meses, que era onde ele teve esses professores que eu falei, craques aí. Depois ele foi fazer, sim, um curso regular de 2 anos. Mas ele não optou. O instrumento dele era contrabaixo. Quando ele foi fazer esse curso regular, ele não optou por estudar contrabaixo. Ele optou por estudar musicologia, porque na cabeça dele ele já estava com essa ideia de ensinar as pessoas a ouvirem música. Isso era a grande preocupação dele. O grande objetivo da vida dele era ensinar a ouvir música. É perceber. Eu tenho uma amiga que veio muito aqui em casa. E o Zusa falava: Você está escutando? Ah, eu estou escutando, sim, não sei o que, essa coisa. Ele falou: Não, minha filha, não é nada disso. Escuta o que está atrás. Olha atrás. Olha, está escutando baixo? Ah, eu não. Falei: Mas vai escutar o baixo, sim. Escuta a bateria. Você tem que escutar tudo que está atrás para você ter uma audição completa, né? Da Claro. canção, da música, enfim. Ele tinha mesmo essa grande preocupação e ele estava sempre, em todas as atividades dele, ele estava ensinando a ouvir música, sem dúvida. Eu acredito que a nossa experiência particular aqui é até melhor
porque ele não tinha essa explícita intenção, ele tinha a explícita intenção de falar sobre o tema concordado, que poderia ser Tom Jobim, que era Jacó do Bandolim, que Jacó, esse fosse. filme do Jacó, lindo aí. Foi lindo, que fosse sobre a Elis, que fosse sobre as cantoras no geral, enfim, fosse qual fosse o tema. Ele não tinha esse objetivo principal, mas acontecia porque era natural para ele explicar, mostrar e nos envolver em relação a isso, né? E isso era extremamente enriquecedor. Óbvio que muito de nós já conhecia, já sabia e já estava preparado para ouvir tudo isso. Mas o que mais me deixou feliz nessa nossa experiência de muitos anos é verificar o público que vinha com esse feedback e Que dizer bom que que você teve esse feedback. aprendeu É, a que bom que você ouvir. teve esse feedback. É, que bom mesmo, né? Não, com certeza é isso. E muitas pessoas, você sabe, sempre nós tivemos muitas É pessoas, não verdade. é? Bom, o Zusa, você já disse que ele não gostava de ser chamado de crítico, mas ele acabava fazendo É crítica espontaneamente, claro, mas é né? crítica. Espontaneamente, o conhecimento. Talvez ele não gostasse da palavra crítico para não ser pego por esse sentido negativo da crítica, né? E fulano é muito crítico, entende? Mas ele era, claro que ele era Ele crítico, era o né? crítico. Eu mesmo tive não sei quantas experiências. Ele foi por 10 anos crítico do Estadão de música Sim. popular brasileira. E só Sim. existia quando ele entrou, só existia crítico de música clássica no Estadão. Sim. Ele foi a primeira pessoa que foi crítico de música popular por 10 anos. E era a pessoa ideal, inclusive, que além de ele objetivamente no assunto, diretamente no assunto que ele deveria atingir, era com muita propriedade que ele falava, né? Eu mesmo tive não sei quantas experiências pessoais com ele, analisando algum disco, e ele analisava inclusive a capa, ele Ah, analisava sim. até as letras, ele Ah, analisava sem dúvida, tudo, ele te sim. apresentava o pacote completo. É. Isso é a performance de cada músico. Em especial se fosse long play, né? Ele adorava long play. Adorava, adorava, adorava. Diz que nunca mais aconteceu de ter capas tão lindas como na long play, porque realmente no CD não dá para. Não. É um espaço muito pequeno para você Sim. ter uma arte muito bonita, né? Então ele adorava os long plays dele. Pior agora que não tem nada, né? Tudo. Isso é um absurdo, não é? Inclusive não aparece Eu ainda acho um nome absurdo. dos arranjos, dos músicos e quem está tocando. Quer dizer, como Nada! se fosse menos importante. É horrível Mas não aparece autoria. isso. É, não Não aparece. aparece autoria, não aparece Não. letra, não aparece arranjo, muito menos músicos, nada, nada. Eu acho um absurdo isso, mas é o que está rolando, né? É o que está rolando. Mas eu sou das antigas. Eu adoro um CD, um disco e tento não abrir mão. Mas o meu carro, por exemplo, eu já não posso mais ouvir Pois é, o carro também, o CDs. meu ainda tem, graças a Deus. Pessoal da sala, gostaria de fazer alguma pergunta? A gente libera o microfone. Fiquem à vontade. Okay? Enquanto vocês não fazem perguntas, eu vou continuando esse papo. A ideia desse encontro, deixar claro, acho que a gente não explicou isso, né, Silvio? Essa homenagem ao Zusa é a gente falar sobre o Zusa com a maior autoridade do Zusa, que é a própria Cecília, a mulher dele. Então, é a nossa homenagem nesse primeiro ano sem ele. Necessário a gente falar, lembrar, pautar sempre o Zusa, a importância da carreira dele, da figura dele, da inteligência dele, da cultura dele. Então, é um bate-papo entre amigos e que todos vocês estão convidados então a participar desse bate-papo. Fiquem bastante à vontade. Cecília está à disposição para responder, ou eu mesmo, se for alguma pergunta direcionada à produção. Enquanto isso, você vai me dando a escada que eu subo. A Mônica Soltelo está perguntando aqui, gostaria de saber sobre o livro do João Gilberto. Eu acho que daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, né?
Mônica, aguenta um pouquinho aí, que nós vamos. Você foi no fim de uma vez, Você no foi último no de uma fim. vez. Essa cereja do bolo, minha filha. Nós vamos. Eu tenho uma Nós listinha vamos aqui de chegar lá. coisas para Nós vamos falar chegar com lá, sem a dúvida. Ercília, mas a gente vai lá. Mas, então. Sérgio Molina, o meu herói, chegou aqui na sala. Aí? Bem-vindo, Sérgio. Ai, que delícia! Oi, Sérgio, meu querido professor, querido aluno. Da minha listinha de heróis, o primeiro, sem dúvidas, usa. O segundo é o Sérgio. Então, bem-vindos. É, na minha só tem os usa, então. Bom, Bom, em primeiro lugar, assim, eu cheguei agora há pouco e estou no meio de um outro evento, mas não podia deixar de passar aqui para Que bom. ver juntos os meus dois queridos amigos, Ercília e Marco, né? Ainda mais falando de outro amigo, Zuza. E eu não sei se eu perdi alguma essa parte, Ercília, mas uma coisa que eu nunca te perguntei é se você conhecia o Zuza antes de ser produtora e esposa, e como é que é essa história? Conhecia, tão interessante, porque eu falei assim para o Marco: Marco, você pergunta tudo, menos como eu conheci o Zuza, porque eu já falei umas 20 vezes isso, Eu nunca lives ouvi. anteriores. É, não, eu conheci o Zuza muito antes de eu começar a namorar ele, sabe? Havia uma amizade entre as duas famílias, a minha família Lobo e a família Homem de Melo. O meu irmão mais velho foi colega desde a vida inteira do irmão dele, do Johnny. Meu pai era médico da mãe dele, então havia realmente um conhecimento assim. E aí ele foi para um lado, eu fui para outro, bateu cabeça de um lado, bati cabeça do outro, até que a gente se encontrou, aí grudou. E daí não passou mais. Então eu conheci assim o Zuza. Agora, eu confesso que quando eu vislumbrei a possibilidade de conviver com o universo musical, eu fiquei completamente alucinada. Porque eu era tudo, eu nasci musical, eu sou de família de músicos. Meu avô, acho que isso você não sabe, meu avô era maestro, meu bisavô era maestro Eu não também. sabia, não. Que é o maestro Elias Lobo, até a rua ele virou aqui em São Paulo. E eu era sempre fui louca por música. Daí realmente foi sopa no mel. Eu falei: "Nossa, eu vou conviver com esse universo, que coisa tão boa". E realmente foram 35 anos de um convívio com esse universo musical fantástico, fantástico, enriquecedor, muito enriquecedor. Que é mais ou menos da época do início dos Free Jazz Primeiro Festivals. ano do Free Jazz, primeiro Ah, ano do Free Jazz. Tá? então, Primeiro ano do Free bom, Jazz. eu estava na plateia. É, pois é, eu vi gente que daqui, o Renê, que eu já vi que está aí também Ah, estava. o É, nossa. René também lembro. Pois é. O Renê se mudava para o Rio de Janeiro uma semana, porque no começo o free jazz começava no Rio e depois vinha para São Paulo e era um dia lá, um dia aqui, dava para você fazer isso. Eu sei que ele se mudava para o Rio e ficava uma semana lá para ver o que ele não tinha visto em São Paulo. Sim, eu lembro que Foi muito. era um desespero, porque nem sempre tinha exatamente as mesmas atrações, né? É verdade, é verdade. Então. E foi Mas. aí que conheci a Monique Gardenberg, que depois me chamou para trabalhar na produção do Free Jazz e do Carlton Dance. Aí eu enlouqueci. Bom, mas acho que foi essa junção. Desculpa, Marco, mas é justamente acho que essa junção também de talvez o Zuza, além de ter encontrado o amor, né? Tem encontrado a sua produtora, né, no sentido de gerenciamento, né, e aí estavam falando também de como o Zuza ouvia. Eu já falei isso para a Ercília, ela não admite, mas ela ouve melhor do que muitos músicos estudantes de música que eu Eu fico conheço. tão feliz de você falar isso para mim, viu? Muito feliz mesmo. Porque tive a experiência de conviver também com a Ercília, na Santa Marcelina e numa classe de um monte de músicos, e ela era a primeira a chamar atenção para algo especial que estava acontecendo na música, ou seja. Eu preciso falar um pouquinho, que é o seguinte: eu fiz há 5 anos atrás, né, Molina? Um curso de pós-graduação no Santa Marcelina, cujo idealizador, organizador, diretor, professor está na frente de vocês, que é o Sérgio Molina.
E eu fiquei doida com o curso, realmente, era toda segunda e quarta noite, eu voltava 11h30 da noite para casa, feliz da vida com esse curso. Eu recomendo a todo mundo fazer esse curso, eu sei que a Mônica fez também. Não, e que abria todo ano com a palestra especial do Zusa, né? Então, Todo ano abria com a palestra especial do Bom, mas eu só queria saber essa história de como vocês conheceram, depois eu já conheço bem. Tá certo, tá bom. E aí, e a Mônica tá certo, mas depois a gente fala do livro, né? Isso, depois É, a gente nós, fala do livro. logo, logo chega para a gente falar sobre o livro. Parabéns, Cecília e Marco, por proporcionar, né? Essa, acho super importante, assim, mais do que merecido, né? Acho que o mais importante figura, né? Não vamos chamar de crítico, mas essa figura produtor, curador da música brasileira dos últimos 60 anos, quase 50, 60 anos, né? Sem dúvida, né? Sem dúvida nenhuma, né? Assim, que tá em todo lugar que estava acontecendo alguma coisa boa, você olhava lá, ia lá e estava lá o Zusa, né? Então, curadoria, festival, rádio, né? E fazendo tudo muito bem, Muito bem. É, né? aula. Fazendo E tudo. uma das Ele. últimas entrevistas que o Zusa fez na vida dele era para um projeto que nós estávamos fazendo junto com o Lucas Nobre, para o Sesc Pinheiros, que chamava-se Muito Prazer, Meu Primeiro Disco. E onde o Zusa fazia as entrevistas junto com o Lucas e fazia antes, né? Depois ia para o ar. E ele entrevistou, chegou a entrevistar o Gil, foi o primeiro. Ele chegou a ver o do Gil. Aí o segundo que ele entrevistou foi o Chico Buarque. Ele já não chegou a ver, ele morreu antes de ver. Mas eu estou falando isso porque o Chico fez uma observação sobre o Zusa muito parecida com isso que você falou aí. Ele falou de algum show, alguma coisa, o Zusa falou, ah, eu sei, eu estava lá. Ele falou assim, Zusa, você estava sempre, a gente sempre. E é verdade, ele estava sempre presente, ele estava sempre presente. Onde tinha música, ele ia atrás. É impressionante, impressionante. Eu queria então aproveitar e contar rapidinho uma história que acho que talvez o pessoal não tenha ouvido. Uma vez estava dando uma palestra sobre tropicalismo lá em São Luís do Paraitinga e Zusa e Ercília estavam na plateia. E daí eu mostrei o primeiro disco do Caetano, o Domingo, que saiu em 67, no começo de 67. Depois falei dos festivais. E aí o Caetano, Alegria, Alegria, com guitarra elétrica e tal. Eu falei assim: ó, não sei como foi, mas certamente o Caetano e o Gil ouviram Sgt. Pepper's, que saiu em junho, né? Aí passa um pouquinho, o Zusa levanta a mão e falou assim: eu fui para Londres, trouxe o disco, o Caetano ouviu na minha casa. É verdade, foi verdade. Isso foi verdade. Ele Então, foi. assim, era sempre assim, né? Porque era Assim, tão não. evidente a influência do Sgt. Pepper no disco do Caetano, né? Do Tropicália, enfim, do que fosse. Era muito evidente, realmente. No caso, ele não só estava lá, mas como ele promoveu Ele essa promoveu, ele adição. trouxe de Londres e na casa dele colocou para. Bom. E tem uma coisa do Zusa que eu pude perceber não sei quantas vezes, que todo mundo reconhecia a importância e quem era o Zusa. Talvez o Zusa, até no livro Música nas Veias, eu me lembro que tinha uma frase dele que ele dizia: a São Paulo dos dias de hoje não imagina a São Paulo daquela época, ou qualquer Imagina, coisa assim, imagina quanto né? tempo São Paulo Né? dele, né? A importância de São Paulo, de ter recebido, de ter sido, né, que pululava tantas ações e tanta gente incrível, era referência, acho que Rio de Janeiro e São Paulo, mas as pessoas talvez não se lembrem da São Paulo daquela época, mas se lembram todos do Zusa. É impressionante isso. O Zusa era uma marca. E continua sendo e continuará, se depender de todos nós, é uma marca, é muito importante isso. O que mais me emociona agora, durante esse ano de falta do Zusa, para mim foi muito difícil, né? Muito, muito difícil. Mas o que mais me emociona é quando essa percepção que eu tenho desse respeito que todo mundo tem por ele, né? Isso é uma coisa que me deixa realmente muito emocionada. E todo mundo reconhece.
a importância dele, todo mundo, né? Até da pessoa mais simples, imagino, nós tivemos, né, esse tipo de contato com gente, né, falando específico daqui, da nossa cidade, mas que sabiam perfeitamente a importância, talvez não sabiam detalhes, né, sobre ele, mas sabiam a importância. Isso talvez não se lembrasse então dessa São Paulo antiga, mas sabia Sabiam muito quem bem do Sousa. é isso mesmo, isso mesmo. Ok. Está aqui a Mônica, a Thiele, ela está perguntando a época dos festivais. Que tal falar um pouco sobre essa maravilha que foi ele ter gravado tantas coisas maravilhosas dessa época? Isso foi, além de uma maravilha, foi um baita privilégio, né? Estar lá, né? Conviver com todo esse início dessa televisão, né? Inclusive. É porque ele era o engenheiro de som da TV Record, né? Na época dos festivais, na época dos programas de música, não existia programa só de música em televisão, né? Aí começou a ter o programa primeiro começou com a Elísio, como é Jair que é? Rodrigues. Jair Rodrigues, isso. Ia falar Jair Amorim, imagina. Jair Rodrigues e Elis. E depois teve Boa Saudade, teve vários programas musicais, vários na Record. E ele era sempre engenheiro de som. Então ele conviveu com todo mundo mesmo, realmente todo mundo. Da música brasileira, todos. Arranjadores, tinha maior admiração pelos Deixa eu arranjadores. perguntar uma coisa. Ele, nos Estados Unidos, ele tinha feito essa experiência como técnico de som também? Ele Isso é uma coisa. fez um estágio, na verdade, na Capitol. George Dodds era o nome do técnico que ele amava, porque diz que tudo que ele aprendeu de som, ele aprendeu nesse estágio que ele fez lá nos Estados Unidos. Então, ele já veio sabendo bastante coisa de engenharia de som, vamos chamar assim, né? Sim. E até quando ele chegou no Brasil, ele falou, bom, agora estou por cima da carne seca, né? Porque eu fiz a School of Jazz, eu fiz a Juilliard School, eu fiz esse estágio na Capitol com George Dodds, não sei o que, papá. Agora eu estou por cima da carne seca. Ele foi contratado para ser cabo-man. O que que você me diz? E ele falava, foi muito bom, porque eu conto essa história para todos os jovens, porque eu acho importante eles saberem que tem que começar passo a passo mesmo para você. O que aconteceu é que logo perceberam que ele estava subvalorizado lá como cabo. E ele contava, ele falava assim, ou acho que chamavam ele de Zé Eduardo, não sei, liga o plug tal na tomada tal. Ele ia lá e ligava, entende? Era isso. Depois ele foi subindo, subindo, acabou como engenheiro de som da TV Record e depois acabou como fazendo os bookings das contratações, né? Dos internacionais. Eu vou fazer uma pergunta que pode até soar um pouco impertinente, Oliviana, não sei, mas é uma curiosidade minha, pessoal. Durante essa carreira imensa dele, teve algum momento em que ele, por exemplo, desanimou, não se sentiu com vontade de, sei lá, de continuar nesse caminho, Jamais. que já que esse país é um país tão, né, não é tão fácil a gente lidar com ele, e sempre foi assim, de alguma forma, então. Jamais, jamais. Isso não existia para ele. O negócio dele era a música, a vida do Zuza era a música. A vida do Zuza era a música. Era isso que impulsionava ele, isso que o fez viver tanto tempo, né? E Ele assim. se emocionava o tempo todo com a mesma música Era que ele dentro do ouviu choro. 500 vezes, ou É. 500 mil vezes, É verdade. É. E agora eu perdi o que eu estava falando. Bom, enfim. né? Você estava falando Ah, sim, não, sobre. às vezes, quem desanimava era eu. Quando ficava muito difícil, eu falava, ai meu Deus do céu, será que não vai aparecer algum trabalho para a gente? Ele falava, vai aparecer. Espera que vai aparecer. Só que enquanto isso, ele ia fazendo os livros dele, entende? Como ele era múltiplo realmente, ele Sim. estava sempre trabalhando. O Zuza trabalhou até morrer realmente. Até morrer ele trabalhou sem parar, sem parar. E nunca Sim. desistiu da música, jamais. Sim. A Mônica Sotelo está perguntando aqui. Se você, Mônica, se você quiser, a gente libera o teu microfone também. Ou acho que você pode liberar sozinha.
sei se já está com esse esquema. Ai, que esse. Não, mas era isso que eu coloquei aí, Cília. O que que ele contava sobre a enciclopédia de música brasileira? Quais eram as recordações dele? Qual foi Ah, a importância? faz muito tempo, né? A enciclopédia É. da música brasileira faz muito tempo. Ele foi chamado 71. em 71. Ele foi chamado pelo Marcão, o sobrenome do Marcão. O Renê também deve saber. Escreve aí, Renê, para a gente. E foi chamado e ele como pesquisador realmente. Ele fez muito música para a música brasileira de raiz, ele fez muito para a enciclopédia. Ele disse que a enciclopédia deu um trabalho do cão, mas era uma equipe grande, né? Não era ele sozinho, evidentemente. Eu trabalhei nela, você sabe. Olha só, Eu Mônica, era redatora lá. não sabia, Mônica. É, É. foi. E ele foi atrás de muito, de muito, de muito. Olha lá, Marcos Marcondes, isso mesmo. Marcos Marcondes, que era dono da Arte Editora, isso mesmo. Arte Editora, isso mesmo. Isso faz tanto tempo, né? Mas foi um trabalho lindíssimo, tá? E enciclopédia, dois volumes lindíssimos, né? Esse aqui é o trabalho que foi feito nos anos 70, Isso, entre anos 70 sim, anos e início 70. de 80. 71 começou. Ah, ok. Mas o Marco deve estar falando sobre o primeiro livro do Zuza, que não, que foi em 76, Não foi é 71, não, eu me enganei. É 76 mesmo. junto com o livro? 76. Eu Ah, me enganei, não é 71, é o livro que ele 76. fez para Melhoramentos, que chama-se Música Popular Brasileira Contada e Cantada, que ele entrevistou todo o pessoal da Bossa Nova, todo, todo. Eu tenho até hoje essas gravações aqui em casa comigo. Uau! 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 E ele fez esse livro, que depois houve uma reedição muito melhorada, extremamente melhorada, enriquecida, eu quero dizer, né? Quando ele escreveu Eis Aqui os Bossa Nova. É quase que uma nova edição, um novo livro, na verdade, mas é sobre a Bossa Nova, que ele fez em 76, para a editora Melhoramentos. Esse é Depois, o esse primeiro, aqui. né? Eu acho Esse que é o a primeiro. enciclopédia, Mônica, a enciclopédia veio depois, né? Veio alguns anos depois. Ele talvez tenha começado a pesquisa Não sei nesses te dizer. anos. Parece que a enciclopédia veio alguns anos depois. E aí. Eu trabalhei nela em 76, eu sei porque foi no ano que nasceu minha filha. Ah, Então, ela é a bebê, acho que foi meu primeiro trabalho depois de. é. Então, esse ano eu gravei Então bem foi ela. realmente o primeiro livro dele também foi nesse ano. Depois sim, ele ficou um espaço bem grande de tempo sem escrever nada, porque ele ficou trabalhando com Jairo Severiano no segundo livro dele, que é coautoria com Jairo Severiano, que é A Canção no Tempo, em dois volumes. O primeiro volume abraça de 1900 até 1985. E o segundo volume de 1986 até 1985? Não, Não, primeiro de 1900. 1901 até 57, É. o segundo de 58 até 85. Eu estava 65. achando que tinha alguma coisa errada aí, é isso mesmo. E foi um trabalho lindíssimo, lindíssimo. Ano por ano, todas as músicas brasileiras que fizeram sucesso, ano por ano. E depois, no final de cada ano, você tem também as músicas internacionais que também fizeram sucesso nesse livro, mas era uma coisa, quase que uma orientação só. Mas da música brasileira era ano por ano, música por música, sempre uma história. Falava sobre os compositores, sobre os intérpretes, todas as pessoas que gravaram determinada música. E também contava um pouco do que estava rolando pelo mundo nesse ano. Então, esse livro é muito interessante. É um livro de referência, né? Não é um livro para você pegar e sair lendo. É um livro para ter na cabeceira e. Por falar em livro, você foi a redatora, de alguma forma, dos livros dele, enfim, A redação nesses. sempre foi dele. A redação Não, a foi redação foi dele. absolutamente Como é que dele. eu você era a pessoa que fazia Não, eu fazia a o. preparação do texto. Não tinha nenhum texto dele que saía, nenhum, sem passar pela minha preparação. Sim. Ele fazia, redigia muito na madrugada, e depois dormia mais um pouco, e depois redigia mais, e me falava: Você consegue me
fazer essa revisão até de noite. Ai, falava, tá bom, consigo. Fazia a revisão e depois de eu fazer a revisão, não é revisão ortográfica, que isso todo mundo faz, né? É uma revisão mais de estilo, de força, de uma palavra melhor, mais adequada, enfim. Mas no final da noite a gente sentava os dois juntos para passar essa revisão minha para ele. Então, algumas coisas ele não aceitava e outras coisas ele aceitava, e no final saiu um texto muito bom. Então, eu fiz isso com todos os livros dele, com exceção do primeiro, realmente. Esse de 76, que nós não estávamos juntos ainda. Eu imagino que ele era do que você está me falando. Aliás, não só ele, vocês eram bastante disciplinados, né, nesse. Muito, muito, extremamente, tanto ele quanto eu. Mas ele era uma coisa impressionante. Ele era uma coisa impressionante. Ele tinha um critério para tudo, sabe? Um critério de virginiano mesmo, viu? Impressionante. É, Se ele eu... falava que ia entregar um texto para o dia tal, estava lá. Não tinha atraso, não tinha. Ele se organizava e tinha. Eu imagino era assim com tudo, né? Seja na análise de um CD, seja na preparação de uma aula, o Zusa demonstrava esse Então, empenho, esse cuidado o tempo todo, né? Em tudo que ele fazia. engraçado, Era. porque quando você me convidou para a gente fazer essa live, esse bate-papo, Marco, eu fiquei pensando muito na trajetória toda do Zusa, evidentemente, né? E eu vi que realmente, no fundo, ele tinha razão. O que que ele foi, no fundo, de todas essas atividades múltiplas que ele foi? Ele foi um pesquisador. Ele foi um pesquisador. Porque se ele ia preparar o programa dele, o playlist do Zusa, por exemplo, ele não pegava uma coisa aqui, outra coisa ali, não. Ele escutava, Eu vejo até queria fazer uma outras pergunta sobre coisas. isso. Chegava o material espontaneamente para ele também ia buscar, porque os playlists dele, por exemplo, esses da USP, da Rádio USP, Tudo é incrível a LP, variedade de coisas. ou CD, Osmar. Aquilo é um arquivo da excelente música brasileira que acontece agora, né? Mas o Zusa tem 10 mil LPs, né, meu filho? Pensa um pouco. 10 mil LPs, outros 10 CDs, e tem muita coisa. Tem uma hemeroteca maravilhosa com todos os recortes de tudo que aconteceu em todos os veículos. Por falar nisso, o que Sobre que vocês determinado. vão fazer? O que vocês vão fazer com esse Pois acervo é, eu estou com dos. algumas possibilidades já engatilhadas. Não tenho nada fechado ainda não, mas estou pensando porque eu quero muito fazer a vontade dele, que é o quê? Não deixar para colecionador. Ele falou, eu não quero nada para colecionador, senão vai continuar entre quatro paredes. Você vê aqui em casa, ninguém vem. Só eu que usufruo disso. E ele usufruía mesmo, porque o acervo dele era a matéria-prima da vida dele, de todas as atividades dele, né? E ele queria realmente democratizar isso tudo. E ele pensava demais nos jovens. Ele falava muito para mim. Ele Você dizia: vai doar? Vocês estão pensando em doar para alguma Eu tô instituição? fazendo uma negociação com algumas instituições, mas não tenho nada fechado. Mas com certeza há de ser uma instituição que vá democratizar esse material. Sem dúvida nenhuma, isso vai acontecer. Entendi. Desejo o melhor para esse acervo É, eu do também. Zusa. Que tenha um destino digno, né? Sem dúvida nenhuma. Vamos falar um pouco sobre o amoroso, Vamos, Cecília. vamos. Assim a gente Alegria começa da Mônica Sotelo, a. vamos É, exato, para a gente matar a lá. curiosidade, inclusive, acho que um pouco todo mundo, né? O livro será lançado mês que vem, dia 5. É Dia isso, né? 5 de novembro vai 5 ser o de novembro. lançamento oficial. Dia 5 de novembro vai estar em todas as livrarias do Brasil. Já está em pré-venda, na verdade, pelos sites, né? Pelos sites das grandes livrarias, Livraria da Travessa, enfim, as grandes livrarias, E né? esse livro é um desenvolvimento, é um livro mais detalhado a partir daquele livro menor que ele fez para Aquele Publifolha livro anos menor que ele atrás. fez para a Publifolha, ele se ateve mais numa análise musical do João Gilberto.
Esse de agora é realmente uma biografia. Claro que ele aproveitou as análises que ele tinha feito no pequeno livro, era um livro acanhadinho, mas porque era para ser acanhadinho, era a proposta daquela série, né? Da Publifolha. E ele falou. Onde que eu estava? Que, você também tá falando... não lembra, né? Não, eu me lembro. Você estava falando sobre a fazendo análise da Publifolha, que ele fez a crítica. Ele aproveitou bastante, mas é outro livro. Porque esse livro é uma biografia. É uma biografia cronológica, sem dúvida nenhuma. Nasceu em Juazeiro, a época que ele vivia em Juazeiro, mas não é só a história, a mãe, o pai. O que era a música para ele naquele momento? O que fez ele sair de Juazeiro e para Salvador, por exemplo? Teve sempre um motivo para o João Gilberto, ou econômico ou musical, né? Sempre. E ele fala muito da importância de Porto Alegre, por exemplo, na vida de João Gilberto, que é uma coisa muito pouco falada. Ele acha que foi de uma importância ímpar. Então, a cada lugar que João Gilberto esteve, morou, corresponde uma melhora ou uma diferença, alguma coisa nova na música dele. Então, é a interferência desse local, não do local em si, né, das pessoas com quem ele conviveu nesse lugar, etc., que acabou interferindo na música dele. O próprio João Gilberto sabia que o Zuza estava escrevendo uma biografia sobre ele, ou já não tinha mais contato? Ele soube do primeiro e escreveu para o Zuza dando os parabéns, gostou demais, ele mesmo escreveu para o Zuza, do pequenininho, né? Esse ele não soube, por quê? Porque o Zuza vinha colhendo entrevistas e recortes e coisas já com a ideia, que ele já tinha ideia de fazer, de redigir esse livro, né? Aí quando o João Gilberto morreu em 2019, ele falou, agora eu vou fazer esse livro mesmo. E daí ele sentou e ele fez esse livro. E aí ele fez 48 entrevistas. Uau. 48 entrevistas. Quem ele entrevistou? Todos os livros. Cite alguns nomes que ele entrevistou para a gente, para matar a nossa curiosidade, por enquanto. Ele entrevistou... Enquanto a gente não leu o livro. Ele entrevistou todos que você pode imaginar grandes. Quando eu falo grandes, não é só Caetano, Chico, não. Eu acho... O Caetano ele entrevistou, sim. Eu acho até que ele entrevistou muito mais gente de baixo do que propriamente os big stars, entende? Porque ele entrevistava arranjadores que conviveram com ele, João Bosco, que fez, foi o único, João Bosco foi o único cantor, ele e Caetano, que fizeram juntos os três uma turnê pela Europa. Entende? Então ele entrevistou Caetano, sim, Caetano, João Bosco, etc. Entrevistou os grandes também, mas ele entrevistou demais arranjadores, pessoas que trabalharam na técnica com ele, várias pessoas mesmo. Ele cita tudo, ele agradece e cita no livro dele a essas pessoas todas que deram uma contribuição enorme. Imagino que você esteja ansiosa para esse lançamento do livro. Todos nós estamos para ler. Eu estou muito ansiosa porque eu quero... Eu li e li várias vezes, né? Claro. Mesmo depois que ele foi embora, eu junto com Ricardo Tepperman, que é o meu editor dentro da Companhia das Letras, a gente já passou milhões de vezes os textos, né? Então eu li várias vezes, mas eu não vejo a hora de pegar o livro e ler como leitora. Claro. Dizer. Claro, aí é uma outra coisa, é uma outra ligação, né? E eu tô muito emocionada com esse livro, sem dúvida nenhuma. Eu trabalhei demais nele, de quando Zuza foi embora, que foi dia 4 de outubro do ano passado, até agora, quando fosse lançado. Hoje mesmo eu estava trabalhando em coisas que nem são minhas, trabalhando em mailing list de divulgação, porque eu sou produtora. Você não para. Não adianta, é. E, então eu trabalhei bastante e eu estou muito emocionada realmente, que vai ser um livro muito lindo, a capa está linda, está tudo lindo. Você não para, ontem eu falei com você e eu pedi um favor para você, você falou, não, amanhã eu faço, não, peraí, vou fazer já, e você fez. Eu faço,
eu faço. A pessoa aí respondeu na hora. Já respondeu, é, eu vi. É. Isso é incrível. Pessoal, nós estamos praticamente terminando. Eu fico. Liberem os microfones, se vocês quiserem. Façam as perguntas que desejarem. E tem Lina, mais uma. A Mônica tem mais uma pergunta aqui. Não, mas a Celina também tem. Ela vai perguntar por que, que o chama amoroso. Ela que vai responder para a gente por que, que chama amoroso. Eu vi que ela está aí. Não apareceu. Então. Oi, Celina, pode falar. O microfone estava liberado. Ela está aí ainda? Não, que eu não estou vendo. Está. Mas o microfone não está... Neto, eu não sei se é um problema nosso. E agora? Agora está aparecendo. Agora tá... Ok. Então. Ah, que coisa. Tá lindo essa live aí. Falar dos usos é um privilégio tão grande. É. Tenho tanto orgulho de ter sido amiga dele que, enfim, estou emocionada. É. Viu? Bom, então, Celina, por que, que chama amoroso o livro? Explica. Ué, porque eu acho que é porque é o disco que ele mais gosta, não é? É verdade. O amoroso do João Gilberto era o LP que ele mais adorava de tudo. Isso aí. E em relação a Celina era das nossas amigas. Uhum. A que mais entendia de música de todos. Então ele deixava de lado assim, ficava conversando com a Celina, nem olhavam para mim, para o Roberto, nós dois ficavam no canto lá e ele conversando com a Celina. Ai, que delícia, muito bom conversar com ele, muito bom. Muita saudade, né? É, a gente tinha o mesmo gosto musical também. É verdade. Né? Então. Então, tá. Demos boas risadas e tivemos momentos muito alegres e musicais e lindos. É muito lindo. Obrigada. Obrigada, amiga. É, você foi ótima. Está sendo ótima. Que bom. Viu? Feliz, tá. Um beijo grande. Beijo. Obrigado. Estou vendo tanta gente conhecida aqui, ninguém quer perguntar nada, né? Mônica tem uma pergunta, eu vou fazer por ela aqui, ela escreveu no chat. Como ele arrumava tempo para organizar seus arquivos? E o que eu também acho que era um prodígio de memória, porque assim, era qualquer disco que ele, no caso dos discos dele, ele citasse, ele sabia exatamente onde estava, 10 mil discos, né? Sabia exatamente, buscava ali, era sem hesitar. A memória do Zusa era uma coisa inacreditável. Era inacreditável a memória. A memória musical, então, era fantástica. Ele citava formações de grupos de jazz do mesmo grupo. Quem tocou no baixo, quem tocou... Por exemplo, o Oscar Peterson, né, que deram como exemplo aí, que eu mesma falei que o Ray Brown foi o baixista dele, mas não é ele só que o Ray Brown foi o baixista, ele sabia o primeiro baixista, o segundo, depois trocou por não sei quem, o baterista era não sei quem, ele sabia todas as formações dos grupos de jazz, ele era louco por jazz e por música brasileira, era a grande alegria da vida dele, era transitar nesse campo. Ô, Marco, você deixa eu dizer boa noite? Claro! É, eu sou o Luiz Inácio, o irmão mais moço do Zusa. E, de repente, o meu timbre de voz é realmente muito parecido com o do Zusa, tá? E aquela risada característica do Zusa, eu sei fazer igualzinho. Eu sei fazer até a assinatura do Zusa, viu, Orsílio? Essa eu também sei. Olha, não, eu queria só dizer boa noite, achei maravilhoso e tudo funcionou muito bem e espero que tenha tido uma excelente audiência. Tá? Obrigado, obrigado. E a Antônia já está me falando para parar de falar, porque eu falo muito. Obrigado. Posso fazer uma pergunta, Marco? Que a Marina. Claro, tá? Deve. Oi, Ercília, tudo Marina, bem? Tudo bem? Tudo bem. Uma coisa que sempre me chamou a atenção, e se você pudesse falar um pouquinho, né, como que era essa faceta aí do Zusa, que sempre me interessou, é que assim, eu imagino que uma pessoa, né, com a bagagem que ele tinha, né, com tanto conhecimento sobre música, poderia eventualmente se tornar uma pessoa rígida ou saudosista ou pouco aberto às novidades, né, assim, porque acho que ele, né, ele tinha, né, assim, o padrão, assim, tão alto, né, de tudo que ele ouvia, tudo que ele conhecia.
E eu sentia, assim, de longe, né, sempre o oposto, né, do Zuzu. Eu sempre vi ali um encantamento diante da vida e das coisas, um olhar fresco, né, assim. E até, assim, artistas novos, como a Tulipa Ruiz, o Pélico, sempre, assim, fizeram homenagens, né, quando ele se foi e tal. E eu acho que dá para ver muita gratidão, né, desses artistas novos. Eu queria você falar um pouquinho. É, ele era muito aberto para o novo, né? Então, ele não tinha mesmo essa rigidez que você falou que a gente poderia pensar, porque ele tinha uma postura, assim, meio... Eu tinha uma amiga que tinha medo do Zuza no começo, porque achava que ele era muito bravo, zero braveza, nada. E, mas ele era muito ligado aos jovens. E, então, tudo que vinha como produção dos jovens, ele gostava demais. Uma vez ele fez um dos canal livre, ele fez o canal livre acho que umas 3 ou 4 vezes. E a última vez ele falou assim, eu vou levar uma listinha dos 10 jovens atuais, porque eles vão me perguntar, não deu outra pergunta, então eu vou puxar minha listinha. Eu tenho até hoje essa lista dele falando, nossa, gente que me ligou depois, nossa, que maravilha, ele citou meu nome, não sei o quê, papapá. Ele era muito aberto para o nome. Mas se a gente quer conhecer a atual música brasileira, é só pegar um dos playlists do Zuza, é impressionante. É verdade. Né? É um trabalho de pesquisa, tudo de boa qualidade. Tudo era pesquisado, era tudo e eu, como produtor, muitas pessoas eu nunca ouvi falar. Né? Então, é uma fonte de conhecimento do que está acontecendo na música brasileira. Mas e, de fato, Marina tem razão. Ou não é todo mundo que tem essa abertura para ouvir o jovem tendo um padrão lá em cima. Não é todo mundo. É. Muito pelo contrário. Né? É raro. Ele gostava muito quando ele percebia que o jovem estava preocupado com a sua música e não com o mercado. Sabe? Uhum. Isso era uma coisa que ele gostava demais. Puxa vida, a música tem que ter uma verdade. Tem que ter uma verdade. Se você perguntar, ele gostava de música brega? Gostava, desde que fosse verdadeira. Sabe? Se você pegasse uma, eu vou falar, ninguém vai saber quem é, uma Sula Mazurega, que é uma antiga, que é de música, nem chamava brega ainda, era música cafona, que a gente falava, né? E ela era uma grande cantora, e a verdade, ela estava inteira ali, ela era aquilo. Então, ela passava uma verdade quando ela cantava isso. Mas quando ele pegava alguém que você vê que está querendo o mercado, ou está fazendo gênero, aí ele cortava totalmente. E quando ele não gostava, Jesus, você falava, Zuza, pelo amor de Deus, não se exponha tanto assim, ele não queria saber. Sandy Júnior, por exemplo, ele falava como se fosse uma pessoa só. Ele falava, o Sandy Júnior. Não adiantava. Mas eu acho que ele não era, Marina, ele não era assim só com os cantores. Ele era assim, ponto. Porque eu, por exemplo, como um produtor totalmente desconhecido para eles, no primeiro momento, ele me deu crédito. Ele abriu as portas. Até você, ele já tinha ouvido falar de você, né? Ele já tinha... Não, isso eu não sei. Aqui em São Paulo. E ele falou para mim, por isso que nós fomos de Indaiatuba para lá. É uma produção do tal do Marco de Almeida. Então, e a Utelamper, vamos lá ver, sem dúvida. Não, então, mas ele abria as portas. Ele realmente era uma pessoa tudo, disponível. Ele não tinha... Putz, Sottolinaso, como a gente fala na Itália. Né? Como é que é? Putz, Sottolinaso. Putz, o nariz empinado. Pede debaixo do nariz, Não, ele não era mesmo, não. Ele era uma pessoa muito generosa, extremamente generosa, e sem maldade nenhuma. Eu sempre falo, ele não era ativamente bom, ele não se adiantava, mas era zero de maldade. Zero. Então... Com licença, posso fazer uma pergunta? Claro. Oi, seja bem-vindo, Sérgio. Oi, Sérgio. Obrigado. Tudo bem, Ercília? Tudo, querido. E você? Saudades. Então, pode fazer a pergunta. Tivemos muitos momentos bacanas em torno da música, né? Muitas vezes. Nós assistimos um lindo show do Yamandu Costa, você lembra? Ele venceu o Prêmio Visa. Foi vencer o Prêmio Visa. Foi uma maravilha. Nossa, muito bom. É.
Ainda tinha a revista Newtons, né, da Clássicos Editorial, com Nelson Cruz. Isso mesmo. Então. Bacana. Ercília, eu queria te perguntar, agora está sendo lançado o livro de João Gilberto. É. Existem outros materiais de textos possíveis que poderão ser lançados? Não digo livro, mas artigo, esse tipo de material? Vai depender muito da instituição que ficar com o acervo dele. Porque tem coisa para ser elaborado ainda. Para sair livro, para sair disco, dá para CD. O que eu tenho de material aqui, de som inédito, é bastante, é bastante. Então, vai depender de quem ficar com esse material. E eu mesma não vou fazer, de jeito nenhum. Acho que ele frisou. O Sérgio. E vai ter que ser bastante... É. Vai ter que ter uma grande confiança, né? Para que ela realmente faça... É. Mas por isso que eu quero que realmente seja uma instituição que vá cuidar desse acervo, sabe? Não só a democratização, como o Zusa queria tanto, mas que vá cuidar desse acervo, porque é um acervo precioso mesmo. É um acervo precioso. O que ele tem de livros, o que o Zusa tem de livros aqui, tudo sobre música, é uma coisa inacreditável. É inacreditável o que ele tem de livros. E ele consultava tudo, né? O lugar onde ele buscava as informações dele era aqui em casa mesmo. Era aqui mesmo, nos seus livros, nos seus discos, nos seus CDs, na hemeroteca. Para quem não sabe, hemeroteca é uma biblioteca de recortes, vai? E tá tudo. Catalogado por letra, então A, B, C, aí chega no M, por exemplo, quando chega no Milton Nascimento, aí tem uma pasta só para o Milton Nascimento, esses big craques assim, tem uma pasta só para eles, de tudo que saiu, né, em todos os veículos, então é muito importante isso. Isso aqui é realmente uma riqueza que eu tenho aqui em casa. Incrível. Parabéns, muito obrigado a todos vocês. Eu queria saber, antes de encerrar, se mais alguém gostaria de fazer algum comentário. Ô, Marco, se você me permitir, claro. Eu só queria fazer um registro. Sim. Disso que a Ercília acabou de dizer, que foi uma pergunta profética que o Zusa fez para Elis Regina, naquele programa da TV Cultura. E parece que ele estava antevendo o futuro, porque a Ercília, imagine, a Elis nos deixou muito prematuramente. E ele pergunta para Elis o seguinte: Elis, você já se deu conta de que quando você não estiver mais aqui, são seus discos e as suas gravações que vão ficar para sempre? Então, mutatis mutandis, eu diria, Zusa e Ercília, vocês já deram conta que o acervo do Zusa vai ficar para sempre? Claro. E é um acervo enorme, enorme. Tá? Boa noite, muito obrigado. Boa noite. Boa noite. Sem dúvida nenhuma. Ele falou. Só mais uma coisinha sobre exatamente os arquivos, mas vocês tiveram auxílio de profissionais para a hemeroteca, mesmo para os discos, para catalogar? Zero. Ele que fazia tudo. Não, quem colocou ordem na hemeroteca dele foi minha filha, Mônica, que chama-se Mônica também. Sim. Que passou meses aqui em casa fazendo. Ela é muito organizada, porque basta ser organizada e quando ela não entendia, não sabia quem era, ela fazia para os corria para os Zusa, lógico, né? Uhum. Mas foi tudo catalogado por ela. Já estava, viu? Já estava A, B, C, não sei o quê, mas aí ela acabou de fazer mais. Uhum. Eu idealizei, eu trabalhei na produção também de um documentário sobre não é exatamente sobre a vida do Zusa, mas é sobre a ligação dele com o jazz com a música brasileira e tudo mais, que se chama Zusa Homem de Jazz. E num pedaço do filme, o cameraman filmou toda a hemeroteca dele, tudo organizado, tudo. Quem pegar isso vai estar organizadíssimo. E os discos, então, os discos eu fiz um mapa, na verdade.
da discoteca, sabe? Então, eu sei onde estão os brasileiros por ordem alfabética, eu sei onde estão os clássicos lá em cima. Então, eu fiz um mapa das duas grandes paredes que nós temos aqui, só de LPs. Você desapega disso sem nenhum problema também, né? Sem nenhum problema. Eu quero que as pessoas aproveitem isso que o Zuza juntou durante 70 anos, 70 anos de vida profissional ligada em música, ligado à música. E é uma preciosidade. Eu quero mais também a democratizar isso. Quero muito, com muito gosto, com muito prazer. Não tenho esse apego de falar, ai meu Deus, os discos vão embora. Não, não. Foram ótimos enquanto estiveram comigo. Porque o Zuza estava junto, agora não, não tem mais sentido. Agora temos que democratizar mesmo. Muito bom, muito bom. Muito obrigado, Cecília, minha amiga, querida. Muito obrigado obrigada por você. Ter aceito esse nossa pequena homenagem para o Zuza, falando sobre o Zuza. É o que eu mais gosto de fazer, é falar sobre o Zuza. Né? E eu agradeço a você também, viu, Marco? Que você é um amigão esses anos todos, um produtor de tanta coisa boa, tantos projetos que nós fizemos juntos, e tanta risada que nós demos juntos, o Zuza com aquela gargalhada dele, né? Foi muito bom esse contato com você, e eu fico muito feliz de você ter me proporcionado essa oportunidade de falar tão abertamente assim sobre o Zuza. Né? Eu é que agradeço a você, agradeço a todo mundo que participou. Sejam bem-vindos sempre ao nosso canal do YouTube. Nós temos a MDA, tem um canal no YouTube onde essas entrevistas ficam arquivadas, vocês podem acessar. Essas entrevistas é uma mentira, hoje é um bate-papo. As nossas aulas, enfim, me empolguei, mas na verdade são aulas. Hoje não é, né? Aula, hoje é uma live. Para ser bem moderno, é uma live hoje. É, mas é uma aula sobre o Zuza, não deixa de ser, vindo de você. E nós, então, aproveito para fazer, inclusive, a propaganda que sexta-feira, depois de amanhã, nós vamos ter a estreia de um show que nós fizemos presencial em julho. Será no canal do YouTube da MDA International, que é um encontro inédito entre três dos maiores violinistas brasileiros, que é o Suame Júnior, Douglas Lora e o Marco Pereira. Marco Pereira, Suame Júnior e? Douglas Lora, que faz parte do duo Brasil Guitar. Que maravilha! E é incrível, o show está incrível e será lançado nesta sexta-feira, às 19 horas, no canal do YouTube da MDA, que está recheado de apresentações entre música clássica e música brasileira, apresentações que nós fizemos nesse período pandêmico, mas todos eles foram presenciais. Nós filmamos e agora estamos lançando no nosso canal. Então, participem. Se inscrevam no nosso canal. Mais uma vez, obrigado a todos pela participação. Cecília, muito obrigado. Muito obrigado a você, Marco. Muito obrigada. Espero que a gente tenha honrado, minimamente honrado, a memória do Zuza. Fico muito emocionada com isso. Muito obrigada, Marco, e a todos que participaram, que eu estou vendo vários nominhos aqui. Muito obrigada. Obrigado a todos vocês. Obrigado, Cecília. Beijo. Beijo.